Boa noite! Coisa Boa boa, né, Tim? noite, pessoal. Tudo bem? Como vocês estão? Tudo em paz? Pois é, a gente aqui de novo. Graças a Deus, né, Vanessa? Com muita alegria, com os nossos amigos que vocês estão vendo, e mais uma outra equipe que vocês não estão vendo, de outros amigos, e mais um monte de amigos deste lado daí, né? E a gente espera que tenhamos todos uma ótima noite, de Isso muita mesmo. música, de muita alegria, principalmente. Vamos lá? É, só para essa apresentação, gente, assim, a gente tá com saudade de tocar mesmo. Isso aí Com certeza. é fato, né? Mas era uma apresentação que a gente ia fazer, né? Nós vamos fazer, né? Era para 2020, depois passou para 2021. Nesta data ela aconteceria. Como ainda não vai ser possível, então a gente vai fazer só algumas canções, né? E esperamos que vocês gostem. Sejam todos convidados essa noite musical de harmonias, ok? Na terra, como é no céu, feita a vossa vontade, sem acusador nem réu, só justiça em claridade. Se és por nós, quem será contra nós? Se és por nós, quem será contra nós? Toda criatura Deus chama pelo nome para despertar o ser e ser um anjo homem. Não existem potestades, não existe mal algum que nos possa apartar do amor de Deus. Não existem potestades, não existe mal algum que nos possa apartar do amor de Deus. És Pai e nosso de todos nós. Bendito sejas que ouviu nossa voz. Hosana, aleluia. Oh, oh. Assim seja. Oh. Assim seja. Oh, oh. Amém. Ah, toda criatura Deus chama pelo nome para despertar o ser e ser um anjo homem. Não existem potestades, não existe mal algum que nos possa apartar do amor de Deus. Não existem potestades, não existe mal algum que nos possa apartar do amor de Deus. És Pai e nosso de todos nós. Bendito sejas que ouviu nossa voz. Hosana, aleluia. Oh, oh, assim seja. Oh, oh, amém. Oh,
assim seja. É isso aí. É isso aí. A gente está vendo de longe as mensagens, mas os meninos vão passando para a gente aqui, tá? Na medida do possível, tá? Eu estou vendo um monte de coraçãozinho, de mãos assim, tá? Essa apresentação, gente, é uma parceria entre a FEB TV, Espiritismo TV e o estúdio do João... Forró. Ah, são amigos, a gente está sempre junto, uns dando as mãos para os outros, né? E assim a gente caminha mais feliz. É assim? Nós fizemos Assim Seja, que é uma prece assim, de inicial, né? Carta de Paulo aos Romanos, né? Se Deus é por nós, quem será contra nós? É verdade, é uma música bem ecumênica, né? Assim seja, amém. Com certeza. Bem, então vamos lá. E agora vamos continuar, vamos começar a caminhada dos encontros de Jesus. Quero ver o esperado Rabi na multidão. Quero ver o esperado Rabi na multidão. Sei que passará por aqui. Sou pequeno. Não posso ver sua estatura. Tento à frente e procuro encontrar um lugar de onde o veja. Numa árvore ao céu me elevarei do chão. Meu espírito deseja contemplar-te a visão. Levantando teu olhar, tu me vês em meu lugar. Me convidas a vais entrar. Não mereço, sou Zaqueu, mais um servo no engano. Sou um publicano, se destituir a quem for, pagarei. Salvação, e a ti eu ofereço.
pequenos, os sicômoros galgar, me elevarei do chão. Meu espírito deseja retirar a escama véu e contemplar-te a visão. Nós temos agora. Uhum. Júlio, tranquilo aí? Tranquilo é a palavra. É. Que bom. Muitos coraçõezinhos. Ah, que bom. Muita gente amiga. As suas ah, amigo é para isso. Amigo fala que gosta, né? Tudo bem, deixa mais ou menos. Ainda bem, sustentação não falta. Isso. Ivana, Raíssa, é, da, Daniela. Bastante gente que a gente conhece também, pessoal do Brasil todo. Coisa boa. Tem gente que fala que Tim Vanessa foi trilha sonora do casamento deles. E tal. Que bom, que bom. Gente, estou conversando com o Júlio Adriano aqui do Espiritismo.tv. Tá bom? Vocês não... Júlio Corrade. Ah, né? Júlio Corrade. Tiago Franklin e Ananias também estão aqui. Ananias. Tem a Débora lá fora. Isso. Vibrando pela gente. E o João Furro. Está aqui dentro. Está aqui também. A equipe bacana aí está nos auxiliando. Bem, vamos lá? Veredas? Eu acho que está um pouquinho desafinado. Só um pouquinho. Elias no Carmelo, na defesa do Torá, ateia fogo às toras, condenando os adoradores de Baal. Eilo, João Batista, na aurora do Evangelho, clama a todo o povo o arrependimento dos homens, pois já vem o Messias. Rejubila desde o ventre de Isabel, já não chora os seus filhos a Raquel. Luz que arde nos desertos de Israel, não se cansa, o seu verbo é um cordão. Vai em pele de camelo, gafanhoto e mel. Voz calaram na bandeja, ainda estronda no Jordão. Sob a pena de talhão, a reparação. Benção divina, pedagogia da desde o ventre de Isabel, já não chora os seus filhos a Raquel. Luz que arde nos desertos de Israel, não se cansa, o seu verbo é um cordão.
vida ainda estronda no Jordão. Sob a pena de talhão, a reparação, bênção divina, pedagogia da reencarnação. Endireitai as veredas do amor, reconduzindo o rebanho ao pastor, água e fogo da Afonso, grande Afonso, que tempo que eu não vejo. O pessoal tá pedindo música aí também, você tinha falado, né? Vamos ver se eles acertam a nossa escalação aqui, né? Nossa escalação é uma aqui, 5 músicas, tá certinho, vamos ver se alguém acerta. É 5, então fica falando 3, né? Falta só 2. É, se deixar, a gente vai até, né? É rave, né? Nenhuma que esse dia. Tá certo. Certíssimo. Bem, nós fizemos Veredas, né, que fala de João o Batista. É, agora, essa canção, que é uma homenagem a todos aqueles, né, que trazem as mensagens do plano maior, né, ostensivamente ou intuitivamente, de alguma forma, né, que nos preenche, que nos esclarece, que nos auxilia nesse trabalho aí de regeneração. Os médiuns. Em verdade, eu vos digo que se eles se calarem, as pedras é que falarão. Vossos velhos terão sonhos, vossos jovens profetizarão. Em verdade, eu vos digo que se eles se cajado de Moisés, o manto de Elias, escada de Jacó, as visões de Jeremias, hoje médiuns, antes profetas, faculdades não mais ocultas, quantos falam, quantos sentem, quantos ouvem, quantas línguas. Em verdade, eu vos digo que se eles se calarem, as pedras é que falarão. Vossos velhos terão sonhos, vossos jovens nas bodas de Caná, na cura das feridas, na transfiguração, nos dando água viva. Sempre mestre, sempre profeta. Ser divino, ser o guia. Quantos calam,
quantos sentem, quantos ouvem o médium da vida. Em verdade, eu vos digo que se eles se calarem, vossos jovens profetizarão. Em verdade, eu vos digo que se eles se calarem, a vontade de a gente é reunir o pessoal todo, né? É trazer o pessoal da flauta, violoncelo, Saulo, né? O Newton, Denis Soares. Cada música que vai tocando, a gente vai escutando os instrumentos. A gente escuta todo mundo aqui, né? Mas... E saudades de vocês também na frente, tá? É, a outra energia. Do... Saudade de plateia, de sentir o calor das pessoas ali. É, isso aí. Tá quase. Bem, mas não tem como... O que você está me mostrando aí, Júlio Adriano? Júlio Corrad? Hã? Ah, a plateia, sim. Ah, o Júlio está mostrando a plateia para a gente, com Ah, certeza. Que bacana. É. A gente só não vai enxergar o que está escrito, mas tudo bem. Estou vendo muito coraçãozinhos. É. Muitos. Isso aí. Bacana. Isso aí, gente. É nesse compartilhamento, nessa energia boa, nessa troca de energias, é que a gente vai nos sustentando, não é isso? E eu não posso, a gente não pode... tocar, né, apresentar esse trabalho sem deixar de falar do nosso grande amigo, parceiro musical, Gladson Lage, né, autor da maioria das canções que nós temos. Então, era para ele estar presente aqui, mas ele gosta dos bastidores, né? Ele, como se diz, ele me deu uma enroladinha e não apareceu e nem mandou o texto que eu pedi e nem mandou o vídeo que eu pedi. Gladson, se você estiver assistindo, eu vou te cobrar isso, tá bom? Na próxima, quero você presente. Ok? Então, ele fez esse poema que nós vamos cantar agora, chamado Senhor das Estrelas, uma das primeiras canções que nós fizemos. Em 1900, eu nem me lembro, se não, né? Pode falar? Pode. Só de falar 1900, já falou que é do século passado, né? Então, puxa vida. Então, puxa vida. Então, tá. 1999 e meio e tanto. Tá. Enfim, essa canção, um poema belíssimo que ele escreveu sobre Jesus, né? E chamou Jesus do Senhor das Estrelas. Vamos lá? Eu acho que tem alguma coisa para afinadinha ainda. Espera aí. Conversa aí, Vanessa, enquanto eu sou afina aqui. Ah, tá. É, o Glass apareceu também, então eu achei meio difícil. Bem que não, né? Ele tem aparecido em algumas lives, né? Então ele não tá tão desconhecido assim, não. Alguma pergunta, Júlio? Não, o pessoal tá falando pra você sentir a vibração deles. Delícia. Saudade de pegar. Uns ons. Ah, uns ons. Ons. Eu entendi. Olha só. É, que delícia. Ô, gente, não é porque é virtual, não, mas a gente sente. A gente Vem cá, sente. Júlio, mostra aqui pro pessoal. Ele vem, gente, o Júlio vem. Ele vem. Isso. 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 Isso aqui é interatividade, gente. É. Olha que bacana. Ai, mas estão. Ah, estão. Vem virar pra lá, né? Computador. Não, mas gostar, isso. Aí, é, isso aí. Aí. Grande aí, amigo, Júlio Corrad. Aí. Então vamos lá. Vamos ao nosso mestre. Thank you.
ao chão, no lava-pés, aos pescadores de ilusão. O que divisam esses olhos límpidos que revelam céus na terra e anjos nas feras? O que plasmaram essas mãos perfeitas que elevam os caídos e curam feridas? Fronte de anjo, alteia virtude, captando as divinas revelações. Quando tua boca se abre, Senhor das estrelas, de ti emanam místicas virtudes. Quando tua boca se abre, Senhor das estrelas, trespassamos o coração, perfuramos os pés e as mãos, surramos os olhos, espinhamos a fronte altiva e quisemos calar a voz do Senhor das estrelas. Beijo pra minha esposa, Ruth Babeto. Pode fazer? Pode. Luiz Henrique, tranquilo aí? Tranquilo. É? Paulo Almeida. Ele é muito grande. Tá bom. Vocês conhecem esses meninos aqui, né, gente? Luiz Henrique. Luiz Henrique foi um presente. Vou falar aqui do Luiz Henrique. Foi um presente que a arte espírita ganhou. Viu? Porque é um músico... do gabarito do Luiz Henrique, a gente, né, Júlio? A gente catou, né? Catou, eu acho que é coisa mineira, catou, né? Catamos, Luiz Henrique, pro nosso time. Gente de outros estados escutando, hein? Mas, gente, o mineirês é uma coisa bonita. Mineirês é bonita, eu vou puxar pro meu lado. Não tem problema, a gente convida a pessoa para poder tomar café com pão de queijo e a gente explica essas palavras todas, tá? Luiz Henrique, nosso querido Luiz Henrique, é difícil até definir o Luiz Henrique, porque o Luiz Henrique... ele é, além de amigo, além de parceiro, é o produtor musical, né? Que ajuda a gente a fazer essas coisas que vocês tanto gostam, né? Tem muita mão do Luiz Henrique. Né? Ô, gente, o tinta sai de fininho aqui, mas ele volta, tá? Né, Luiz? É isso aí, para mim é uma bênção, né, Vanessa? Amigo, amigão, gente. Há muitas estradas, né? E o Luiz Henrique extrapolou os limites de Minas Gerais e do Brasil... né? Né? Extrapolou, né? Isso, com o pessoal do Harmony, né? Então, aí, ai, que coisa linda. Não é? Já atravessou o corgo. Aí a gente, é assim que a gente fala aqui, tá? Do outro lado. E aí, Paulo Almeida. Paulo querido também. Já amigo de longa data, já nos acompanha. Já abrilhanta. A gente realmente está sentindo falta de muita gente aqui, mas...
a questão mesmo de espaço, né? A gente não para a gente poder fazer, tinha que ter um lugar muito maior para poder acomodar todo mundo com distância, direitinho e tudo. Mas tá bom, né? Tá tranquilo, né? Né, Thiago? Thiaguinho tá ali. Né, Ananias? Coraçãozinho. Então, aí que eu vou falar agora. Me ajuda a falar, gente, que o Tim saiu daqui, falou que ia ali e voltava, né, Júlio? Júlio, você. Diga. É porque agora ele está de Madalena. História de Madalena. Ah, sim. Ah, já entendi, gente. O Tim está querendo ouvir alguma coisa. Tá. Entendi, quer virar plateia. Tudo bem. Então, que assim seja. Já foi assim. Aqui.
Estamos de... Willy de Barros. Amigão. Parceirão. Opa. Voltei. Inflamar. Por que inflamar? Vamos pôr fogo. Nós vamos tocar chamas. Isso. Uhum. Gente, imperdível, CD belíssimo, Estradas. Inclusive, eu lembrei aqui agora, na hora que eu estava cantando, da voz das três, nós três cantando. Gente, não é porque eu estava participando, não, mas essa música ficou muito bonita. A tecnologia permitiu que a gente refizesse a música com as três. Ai, foi maravilhoso. Maravilhoso. Isso. Cada uma das intérpretes da música... Para quem não sabe, o Grupo Estados foi um grupo formado. Foi? É um grupo formado. É, a gente dá pausas pela vida, mas pandemia, a gente não para. De pandemia. É, exato. Um grupo formado na União Espírita Mineira, Mocidade Espírita, o Precursor. E um grupo maravilhoso, tinha esses participantes, né, também lá. Eu entrava de vez em quando e... A história correu, transcorreu, desse grupo surgiram, então, várias duplas, inclusive, ou grupos, né? Inclusive, eu e a Vanessa, minha irmã, né? Do Grupo Estradas, que é a, vamos dizer, como se diz, Júlia? A árvore genealógica raiz, né? De tudo. Aqui em Minas Gerais, tá, gente? Essa na história, aqui em Belo Horizonte. Startup? Hoje se é fosse tudo fazer uma comparação, é como se o Estradas fosse uma árvore. Enfim, sim, que deu muitos frutos e ainda Estradas dá. O Estradas tem um livreto, né, Vanessa? Né, Júlia, Adriana? Um livreto. Acho ainda para adquirir. Do livro, o CD. Do Estradas com CD. Sim, ok. Que conta toda a história. Isso, exato. Uhum. Bacana. A gente gravou depois que a Católica tinha desencarnado, então todas as músicas têm a participação. Bacana demais. Então vamos lá, para incendiar, vamos cantar Chamas. Chamas é... Sobre João Evangelista. Evangelista. Não é isso? Sim, senhor. Ana Cristina? É? Um beijo, Ana Cristina. Obrigada. Ai, Madalena. Eu sei que muita gente gosta de história de Madalena, mas hoje eu vou ter... Eu cantei pensando, não falei antes, então eu cantei pensando na Ivana. Ivana, querida. Eu lembrei da Lourdes Diniz, a grande amiga. Desde que eu vi, me sinto arder em chamas, me chamas, sou teu pescador. Vi tuas curas, branduras na voz e um sol de ternura rompendo o tabu. Deixei meu pai, meu mar, meu cais e busquei meu lugar junto a ti. O amor demais me fez capaz de curar em teu nome, Rabi. Filho do trovão, deita tua cabeça sobre mim. Mãe Maria, eis teu filho ao lado da cruz. Sou apenas João, o trovão apacentado. Testemunharei por ti, seja onde for. Não te queimarás no óleo que ferver por mim, pois tu viverás pra contar o presente, o futuro aos homens. Chamas e chamas.
de chamas, chamas me chamas. Mas nem toda a terra poderá conter. Mas nem toda a terra poderá conter. Que se puder escrever das coisas que ele fez. Chamas e chamas, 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 chamas me chamas. Chamas e chamas, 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 chamas me parece que ei, Ana, Alves, gratíssimo pelas energias. Aí me mandou um recadinho, o pessoal pode ler aí. Tá, não dá para ler todos, mas o Júlio está trazendo aí para a gente alguns aí. Restringir a estar invisível por motivos tecnológicos. Mas esse momento é desses intérpretes divinos. Sintam-se abraçados. Ui! Braço assim de se Deus roubar. Quiser, no ano que vem estaremos todos, né, unidos novamente, faremos presencial. Com certeza. Né, faremos questão de abraçar um por um e a gente vai cantar junto, vai ser uma maravilha. Aqui em BH, tá, gente? A gente é de Belo Horizonte. Sim. Nós estamos aqui. Estamos aqui, né? Estamos. É, legal. Tem mais músicas? Ah, tem mais algumas ali, um pouquinho. Vamos mais algumas? Então. No final eles pediram algumas ali que a gente não tocou. É, vamos? Tá animado? Será que a gente vai tocar? Ah, não sei. Suspense. E agora? Vamos falar de Paulo de Tarso no deserto. Vamos. Né? O encontro com Áquila e Prisca. Né? Aquela passagem bacana onde ele vai morar com aquele casal lá no deserto. E, tempos de reflexão. É, e eles não sabem que aquele Paulo é o Saulo que, né, que estava perseguindo os cristãos, até que eles fazem um culto do evangelho todos os dias e Paulo de Tarso resolve um dia participar com eles. É, e aí ele resolve se revelar, né? Não, olha, aquele Saulo sou eu que fiz isso tudo, eu que sou responsável e tal. Aí, aquele casal, ao invés de odiá-lo, de rechaçá-lo, de botá-lo para fora, na mesma hora o casal começa a render graças a Deus. Né? Um convertido com Cristo. Né? Muito bacana essa passagem. Leiam Paulo de Tarso, Paulo e Estevão. Paulo e Estevão. Né? Mas um poema de Glaston Lage. Oi, meu amigo. A energia paulina está circulando mesmo, porque antes de você anunciar a música, todos estavam vindo vasos escolhidos. Vasos escolhidos. Ah, tá. Paulo está muito presente no nosso trabalho, graças a Deus. Graças Mas a essa Deus. É Bíblia, tá? Vamos lá. Trabalho no tear, vou descendo meu falar e
minha nossa amizade é um vê sedenta nela tua vida. Vem beber do vaso que sacia. Sou cristão, confesso. Digo mais, eu fui tão cego que tantos remorsos carrego. No afã de ter sucesso, inaugurei perseguições. São incontáveis as ações. Foi quando eu mergulhei o olhar em Estevão. Oh, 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 oh. Devo ir embora. Tua casa é um altar. Sou um estorvo à tua harmonia. És presente em nossa tenda. Qualquer um que se arrependa e conosco sirva o bom amigo. Sois ovelha que volta ao aprisco. És bem-vindo à nossa casa, toma água, eis a bilha, vê sedenta nela tua vida. Vem beber do vaso que sacia. Ah, essa agora. Aposto que o pessoal não pediu essa música. Acho que vocês nem conhecem, né, Júlio? Hã? Começa com A. Termina com Prendiz. Cássio deu mil mensagens. Cássio, meu amigo Cássio? Fajardo? Eu estava até excluindo ele. Como disse os amigos, né? A gente contratou esses amigos. É, ué, tudo bem pago, né? Para ficar aí. Gente, mas mais uma vez, uma alegria estarmos juntos aqui com vocês. Tá? Ter essa possibilidade da tecnologia, da gente se reencontrar de mil formas, né, de se abraçar virtualmente, mas essa alegria, essa energia, ela vai servir de bálsamo para muita gente aí, muitas esperanças, muita coisa boa. Essa canção em particular, para quem não sabe, eu a fiz para dedicada a um livro chamado O Livro dos Espíritos, em 2007, quando o livro estava fazendo 150 anos. Como é que se fala 150 anos? Centenários? Ah, não complica, não. Então, tá bom. 150 anos de O Livro dos Espíritos. Então, eu queria... Centenário, mas... Centenário, mas 50 anos. Tá certo. Eu acho que é isso. Tá. Não lembro, não. E eu dediquei essa canção a esse livro, que realmente é uma bênção, né? Ele transforma vidas, ele traz novos horizontes, eles nos leva à reflexão, ao aprofundamento de nós mesmos, a compreender melhor o mundo que nos cerca, as coisas, o céu, o interior, né, a vida, os acontecimentos, a dor, a alegria, a esperança, tudo isso. É um livro muito rico, que transformou a minha vida. Então, eu quis, nessa data, fazer essa canção. E, como eterno aprendiz que todos somos, né, da lei divina, essa música se chama Aprendiz. Ele só mostrou para a gente 10 anos depois. É, só 10 anos. É. É, tipo isso. Foi 2000? 10 anos? Foi, é, né? Olha 10 anos depois. Já não era aprendiz. Era formado. É, então tá só bom. Que não. Atrapalha não, Júlio Adriano. Vamos lá. Música.
Gente, mas isso a gente faz com vocês também, né? A gente, vocês cantando perto eu da gente. Eu posso gente... prestar atenção. Eu fico. Não. Minha voz tem. Tá? Uma água tá muito seca. Tô lendo. Ai, gente, BH tá quente. Essa. Bacana. Essa é do Gladstone.
Mundo Escola. Nós falamos no mundo da música, falamos. Então. Mundo Escola, muito propícia essa canção, né? Pra... Sim, perfeita. Em todas as épocas. Ainda acho que essa tá. A gente tem problema afinar um pouquinho, não, né? Melhor que tocar desafinado, né? É. Vamos lá. Thank you.
Que bom. Linda. Luiz Henrique já nos acompanha aí há muitos anos, né, Luiz? Graças a Deus, né? Graças a Deus. É. Graças, graças, graças. CD com a Mary, 25 anos. Oh. DVD, né? É, DVD, lembramos sim. Hoje dele. É. Passamos em frente ao local da gravação. Muita saudade. CD e DVD. Um abraço para a Sandra Miramar. Ah, ontem ela fez uma live bacana. É, Sandra. Cantei com ela uma música de Paulo de Tarso. Outra música de Paulo de Tarso. Quem que é, Júlia, aquela música? Foste um guerreiro valente, foste um combatente. Tinha a música. Você não conhece? É. O Gladson socorreu aqui. Ele está aí? Ele está aqui. Ah! O que ele está fazendo aí? O que não está fazendo aqui? É Sesc Centenário? Ah, então acertei. Tá vendo? É um Google espírito, acertei, esse menino. A Tari também está aqui pedindo bebida. A Tari é do Thiago. Aí estão. E Thiago? Será que ela acertou o repertório? Será que ela acertou o repertório? Então tá bom. Eu só queria falar pra vocês, quando vocês não quiserem violino, vocês me chamam só pra ficar aqui assim. Capaz um dia não querer. Capaz. Capaz. Você pode até trocar de instrumento, mas sem você a gente não fica. Ah, então tá bom. Né? Não, mas só de estar aqui assim ouvindo, é um privilégio, viu, gente? Lindeza, gente. É, essa canção eu dedico à minha esposa, ela se chama Cântaro. Cântaro é uma canção que, inclusive, dá nome ao último trabalho que nós fizemos. É chamado Cântaro, né? É uma passagem evangélica que fala do encontro de Jesus com uma mulher samaritana. Eles estavam indo lá para Samaria, Jesus resolve, diz, vocês vão na frente que eu vou dar um pulinho ali naquele poço. Chega lá, tem a mulher samaritana, e ali ele começa um diálogo maravilhoso, profundíssimo com a mulher samaritana, né? Porque falas tu comigo, eu que sou mulher e samaritana. E aí Jesus traz todo um ensinamento muito bacana. Eu dedico a minha esposa porque foi ela que pediu para eu fazer essa música, né? Ela ouviu essa passagem, ficou muito, muito tocada, né? Chegou pro Glass primeiro, né? Chegou pro Glass, foi para mim não. Glass, faz uma música pro Tim. Ela não pede, ela manda. É. Faz uma música, escreve uma música pro Tim fazer, que essa passagem é maravilhosa. E o Glass fez, e eu, certamente, né? As pérolas do Glass, sempre que eu posso. Eu lanço mão. Cântaro. Água pura que brota do Espírito. Estou plena, estou viva. Siloé já não sacia. Me buscaste no mais fundo do meu ser. Eu te encontro, ó Galileu. Tua
presença me conforta. És verdade que liberta. Levarei teu cântaro, eu direi aos ávidos, já habita em nós o Messias. Se soubesses quem te pede de beber, buscarias água pura que brota do Espírito. Estou plena, estou viva, Siloé já não sacia. Me buscaste no mais fundo do meu ser, eu te encontro, ó Galileu. Tua presença me conforta. És verdade que liberta. Levarei teu cântaro, eu direi aos ávidos, já habita em nós o Messias. Levarei teu cântaro, eu direi aos ávidos, junto ao poço eu te encontrei. Posso até demitir o Denis. Hã? Denis? Ah, é o Denis Soares. Denis Soares. Fala do Denis aí. Saudade de você, meu amigo. Saudade. Você devia estar aqui com a gente exatamente. Também. Exatamente. Esse negócio de morar longe. Presta não, gente. Então tá bem. Quem foi, Júlio? Tô rindo do pessoal. Tá rindo do pessoal? Conta aí. É, o povo deve estar rindo da gente, né? Mal ou bem? O Evangelho em canção, né? Escrito sempre sente também, né? Na energia das músicas, alguns falam assim, que quando pensa que vai parar de chorar, volta a chorar com toda a música. E eu perguntei para eles, eu falei com eles, que aqui estava bom demais, se para eles também estava, né? Uhum. Aí tem gente que, tá, que já fez pipoca, pipoca assistindo, pois já tá bom demais, chorando muito. Que legal, que legal. É isso aí. Bons momentos, né, gente? A gente tem que compartilhar bons momentos. Em compartilhar bons momentos, setembro é o mês? Da prevenção ao suicídio. Exatamente. Então, nós vamos cantar uma canção agora. Com certeza. Tem muito a ver, uma historinha muito bacana, um poema do Gladson que ele escreveu. E deixa eu contar a história do poema rapidinho. Temos tempo, Júlio? Temos? Então, tá bom. Uma amiga, uns anos atrás, me pediu para fazer uma trilha sonora para um curta-metragem que ela ia fazer de prevenção ao suicídio. Chama-se O 12º. Eu disse a ela que, olha, eu nunca tinha feito nada parecido, né? E eu falei, não, ela insistiu bastante, tenta alguma coisa e tal. E eu fiquei de tentar fazer alguma coisa, uma trilha sonora para esse curta-metragem, 15 minutos apenas, bacana. Eis que eu tenho, o pessoal até me acha engraçado que eu tenho uma pastinha, você vai ter que revelar isso. A tal da pastinha, com vários guardados de letras de músicas que eu recebo, inclusive a maioria do Gladson, acho. E, viu, Gladson? Está comigo guardado. E eu, eis que lembrei dessa pasta, fui até ela, e ao que eu puxo, o primeiro papel que eu puxo no meio do bolo, vem um poema chamado, escrito assim, Revida. Eu li, olha que texto sugestivo. Eu estou fazendo algo sobre prevenção ao suicídio, um texto chamado Revida, né? Deixa eu ler esse poema. Eu já tinha lido algumas vezes, mas é aquilo que acontece na vida. A gente tem que estar no momento certo, com a vibração certa, com a percepção certa.
Eu li o poema, falei assim, é esse o poema, é essa a canção. Aí eu lancei mão daquelas frases e fiz essa canção chamada Revida, que fala de alguém numa situação de muita dificuldade, e eis que resolve fazer uma prece, e tudo aquilo que ela acreditava como eterno, dores eternas, penas eternas, aquilo se dissipa e ela recebe uma nova chance para reencarnar e refazer os seus caminhos. Esse é o poema Revida. Vamos lá. Paulo, tranquilo? E que especialmente esse mês, né? Que sejamos bons ouvintes. Isso, perceptivos. Que pratiquemos a escutatória com todo o nosso coração. Alguém pode estar muito próximo precisando ser ouvido, desabafar. Isso aí. Acalenta Deus,
é o meu. Júlio, tranquilo aí? Tem algum recadinho pra nós? Ó, o Denis tá aí, coisa boa. Ah, sim, sim. Ah, legal. E aí falando, né, de saudade do César Minas cheio. Não. Isso aí. E eu tava refletindo aqui, Tim, na espiritualidade que faz uso desses momentos, imaginando eles retransmitindo isso para os lugares mais longínquos, no plano espiritual, nos abismos, né? Essa canção chegando nas pessoas, eu fiquei imaginando isso, sabe? Uhum. O quanto que isso é vida, é revida. É revida, é. Isso. Eu penso que é esse o papel da arte, né? A gente, um papel transformador, né? A arte tem esse poder de uma linguagem universal. E a gente, sempre que a gente tiver a oportunidade de cantar alguma coisa, escrever alguma coisa, que a gente escreva o melhor não só para nós, mas para todas as pessoas, que seja bom, útil e verdadeiro. A gente nunca, então, vai se arrepender do que a gente cantou, que a gente disse, que a gente falou, porque a intenção no bem é sempre o nosso, vai ser sempre o nosso norte e vai nos auxiliar em todos os momentos, inclusive socorrendo pessoas que, às vezes, uma palavra, uma canção, um livro, né, pode salvar vidas. Não é assim? E eu fiquei pensando em umas canções como Pães e Peixes, né, que Jesus multiplica para a multidão. Né? Isso mesmo. Se nós, às vezes, entendemos que estamos aqui com 775 pessoas na live assistindo. Maravilha. Multiplicação. Isso aí. Muito obrigado, viu, gente, pela presença. De coração. Gratidão. Então. Essa é aquela música que é pra nós, né? Hã? Nós, né? É. É, né? É, essa aí. Bacana. Essa aqui precisa disso aqui também. Vamos lá. Não, essa não precisa, não. Pedro, né? Isso. Essa música aqui, aproveitar e lembrar do. A gente vai começar com um arranjo aqui do Newton Moreira. Newton Moreira, nosso amigo. Saudoso, Newton. Escreveu isso aí. Muito bonito, né? Ele está onde? No norte? Ele está em Juiz de Fora. Juiz de Fora. Ah, não, está perto. Abraço, Newton. Está perto. Abraço também para o João Paulo, né? É, eu já ia. Engraçado que eu pensei aqui comigo, falei assim, falar com o João Paulo, é falar com o João Paulo para os dois pegar um. É tanta gente, ó, desculpa. Um busão, né? Como é que é o pessoal? Muita gente, muitos amigos. Juntar o João Paulo, mas o coi pegar um 11 e vir para cá? De homens, se perseverar e ser as cefas pedra, e onde a agonia do vazio medra, frutificarás a mitigar a fome. Quero ir contigo, mas receio as águas. Temo afundar enquanto vais. A vida e tomo pela tua mão,
crer, te levarei onde não queiras ir. Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas. E tu que és a rocha, constrói a minha casa no coração do irmão. Simão Pedro, morrerás em cruz. Não, eu não mereço essa distinção. Se depois do mestre, martírios são troféus. E as mãos que ele tocou, os pés que ele lavou, apontarão. A vida e tomo pela tua mão, crê, te levarei onde não queiras ir. Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas, Pedro, tu me amas. E tu que és a rocha, constrói a minha casa no coração do irmão. Simão Pedro, morrerás em cruz. Não, eu não mereço essa distinção. Se depois do mestre, martírios são troféus. E as mãos que ele tocou, os pés que ele lavou, apontarão os céus. Em que eu te farei um pescador. Homens, se perseverares, serás cefas, pedra. Vem que eu te farei um pescador de homens. Ai, que bom. Bem, vamos lá. Ah, bacana. Essa, você tá comigo. Legal. Ué, eu não sei, não é? Não, é porque eu... Tem que lembrar quem toca o quê, pra saber como é que eu entro. Eu tô brincando. Se não, eu erro igual aquela vez. Não, vai tá bom? Não. Tá atrapalhando, Vanessa. Tá. Você quer que eu saia? Só cadeirinha, essa é uma canção de um grande amigo meu, já tá do lado de lá, mas tá do lado de cá do nosso coração também. Lúcio de Abreu, Juventude e Vida. Vida na verdade é plena liberdade, enriquecida de amor. Força da vida, o bem em plenitude, os braços da juventude garantindo uma estrada florida. Como linda borboleta que sai do casulo de asas tão surpresa descoberta, é a liberdade já quase perfeita. Juventude e vida, o saber namora. Juventude.
felicidade valoriza a vida. Vida na verdade é plena liberdade, enriquecida de amor. Força da vida, o bem em plenitude, os braços da juventude garantindo uma estrada florida. Como linda borboleta que sai do casulo, de asas tão coloridas, surpresa, descoberta. Liberdade já quase perfeita. Juventude e vida, o saber namora o coração. O pai conta com a definição de quem na verdade valoriza a vida. Tons que a gente tinha combinado. Mais um? Esse mesmo? Era mais dois? Não, amor, era só esse. Ah, legal, legal. Então tá, tá acabando, gente. Espera um pouquinho só. Espera um pouquinho só. Que falta só uma música, duas, talvez? É. Então tá. É. Legal. Um abraço aí pra família Abreu, tá bom? Donioli, saudoso. Um abraço pra senhora também. É, pode ficar dando um abraço assim, gente? Pode. Conhecida. Não tem problema, não? Não, pode. Quer dar um abraço? É, você quer mandar um abraço? Sou eu que tô falando, assim. Vou mandar um abraço pra minha mãe, pra Lúcia, yeah, minha filha. Isso. Ah, legal. Pra dona Zizinha também, que é a nossa, uma das, que tá, tem 97 anos, tá assistindo a live, uma das que mais. Delícia. Boa, dona Zizinha. Obrigado, dona Zizinha. Que delícia, que delícia. Fala, meu amigo. Ah, mandar um abraço para minha família também, para os meus amigos. Eu vi ali até um recadinho, a hora que você virou, Júlia, do Felipe. Felipe, um abraço para você, obrigado, viu? Eu consegui ler daqui, ó. Nossa! Que potência! Eu só enxergo os corações, não é nada. Divinópolis, pessoal da Divinópolis, Itaúna. E região, hein? Nossa! Eu lembro de um show que vocês fizeram lá em Itaúna, lembra? Que a gente foi e a gente estava com um grupo também? Aham, bacana demais. Musicarte, meu grupo lá. Quando eu comecei a tocar, né? O de Itaúna não, foi o do teatro não, né? Foi. Foi do teatro? Que eu perdi a voz? Nossa, lindo. A gente começou, a gente abriu o show. É, hoje isso só acontece, tá? É verdade. É. Nós fomos tocar lá em Itaúna, o ar-condicionado tava tudo. O talo. Aí cantamos umas duas, três músicas, né, Vanessa? Na quarta. A voz da Vanessa sumiu. Cadê a voz da Vanessa? A Vanessa tava lá, de corpo presente, mas a voz não estava. Sim. Como é que nós fizemos? É como a gente fala, a empatia, a troca de energia é muito legal, né? O pessoal cantou. Com certeza. Eu cantava um pouquinho, a turma cantava, não foi, Paulo? Foi. E foi bacana, não foi? Sempre lindo. Foi. Ah, foi muito legal. Não tem erro. Foi muito legal. Não sabe as letras de cor. É. Aconteceu, né? É. Verdade. É isso aí. Pessoal de São Gotardo também, um abraço. E de Tiros. É, de Tiros também. Ó, vamos cantar ali, ó. Vamos. Essa música é também bacana, né? Errei? Errou! Eu errei? Você pulou!
Cadê? Esse é o presente, ó. Você esqueceu o presente? Ah, tá. Tá bom. Ó. Ninguém, explicando, ninguém, gente. Ninguém percebeu. Essa música foi feita como presente para uma pessoa. E essa pessoa, coração tão bom, tão bom, tão bom, que ela expandiu e deixou para que fosse presente para todo mundo. Olha que bênção, né? Isso aí. Beijo, Deco. Quando me sinto cansado, olhando as trevas que devo enfrentar, quando eu olho o passado e vejo quanto eu já fiz sofrer, quero saber quem sou eu, saber quem me fez, porque estou aqui. Uma voz que me diz que trago as respostas bem junto de mim. Quem sou eu que não vê que a chuva não escolhe o solo que vai irrigar e desedentar? Apenas cumpre sua missão e os ventos divinos irão te levar. Quem sou eu que não vê que ao lado um ser encantado me chama de irmão e me estende a mão, me dizendo que juntos iremos mais longe que eu possa sonhar? Quem sou eu que não vê que meu Deus, acima de tudo, vem cuidar de mim? Quem sou eu? Sou um ser tão feliz, pois eu já descobri que eu tenho você. Quem sou eu? A chuva não escolhe o solo que vai irrigar e dessedentar. Apenas cumpre sua missão e os ventos divinos irão te levar. Quem sou eu que não vê que ao lado um ser encantado me chama de irmão e me estende a mão, me dizendo que juntos iremos mais longe que eu possa sonhar. Quem sou eu que não vê que meu Deus, acima de tudo, vem cuidar de mim? Quem sou eu? Sou um ser tão feliz, pois eu já descobri que eu tenho você. Quem sou eu que não vê que meu Deus, acima de de mim? Quem sou eu? Sou um ser tão feliz, pois eu já descobri que eu tenho você. Quem sou eu? Sou um ser tão feliz, pois eu já descobri que eu tenho você. Eu posso? Agora você algum pode recadinho, Júlio? Tranquilo? Aqui nos lágrimas de alegria. Se for dia, muita alegria. Que bom. É isso aí. Tá bom. Como diz o Glass, eu vou dar uma balinha para quem continuar até o final, hein? É. E quando ele dá palestra, ele fala assim, ó, trouxe um saquinho de bala. Quem ficar até o final... É bala de café. Vai ganhar bala de café. Vai ficar acordado.
Então, essa, como todo mundo já sabe qual vai ser, não vou nem anunciar, né? Porque eu já toquei. Vanessa me atrapalhou. Mas o spoiler foi você que deu, não fui eu, não. Estertor de vossos partos, o
Você sabe que, Júlio Adriano, você sabe que eu lembro da Cacau nessa canção? É. É porque eu fiz a canção, mostrei para você, né? Eu disse, não, eu vou gravar essa música, primeiro que você. Vou gravar essa música e tal. Chamou a Cacau, não foi isso? É, tem essa versão e tem a versão que quando ela escutou, mas tal, tinha que lançar a música para mim. É assim, ela fala, é, eu fiz é para mim. Lançar a música para mim. Foi. Tem um caso interessante dessa canção também. Eu fiz a canção, a música do Gladson, tá, gente? A letra toda. Aí no final, eu achei bacana. Não, não foi essa, não. Foi essa? Foi. Aí no final eu acrescentei um verso por minha conta, no poema do Gladson, escondido. Ele nem ficou sabendo. Aí eu toquei para minha esposa, ô, moço, aqui, ó, fiz uma música nova, tá? Ela olhou assim, escutou. Falou assim, nossa, música muito bonita. Mas esse último estrofe você pode tirar fora, não tem nada a ver. Ela nem sabia que fui eu que seria. Eu tive tipo isso. Fico fechado, espero que ela não saiba. Eu acho que foi essa, não. Foi essa, não? Não, acho que foi Alívio, não. É porque ela é a minha, como se diz, audiente, né? Gente, infelizmente, nós estamos chegando ao final da nossa apresentação. Ficamos muito felizes com a presença de vocês, muito bacana. Essa presença, que possamos fazer isso mais vezes, com mais energias, com mais música. Tem muita gente bacana aí fazendo lives, se apresentando, né? Não vou falar nome de ninguém, não, mas tem, né? Só procurar, a arte espírita está muito esfuziante, bonita essa palavra, hein? Está né? Muito classe, bacana, hein? E a gente fica feliz. Oh. Isso. E a arte em geral, né, gente? Não é só espírita. A arte em geral tem que ser bela, tem que encantar, tem que falar de coisas acima do nosso nível vibracional para que a gente se melhore e almeje planos mais elevados, né? Falar do terra a terra é fácil, a gente tem que falar daquilo que a gente almeja como ideal divino, né? Então, a gente vai fechar com uma canção, que é... Não é essa não, Vanessa? O que não é? Você tá olhando assim para mim? Não, não, é porque... Não. Então pode falar. Não? Não, eu fechei. Não é que você falou que vai fechar com uma canção? Então tá. Quer fechar com mais uma canção? Ah, é, né? Então tá bom. Seja feita a vossa vontade. Gente, coisa de irmãos, tá? Luiz. Para quem não sabe, para quem ainda tem dúvida, nós somos irmãos. Né? E a gente morre de rir nos bastidores. Nós somos irmãos normais, tá? Bem normal mesmo. Ai, mas não moramos juntos, sabe? Porque às vezes o pessoal pede para fazer live. Isso. Ah, tá, uma Vanessa mora em outro lugar. Tá legal. Vamos lá. Aurora. Abate a terra que se abate, treva imensa, não sem estrelas. Passados milênios, um abrasamento tisna o horizonte, clareando esperança, prenúncio milenar do amanhecer. Bem-vinda, aurora. A terra sofreu noites convulsivas, verteu lágrimas, rangeu dentes, majestou-se, no parto regenerativo deu-se a luz na remissão.
basta junto ao cordeiro. Crianças brincam com a serpente e os anjos andarilham com os homens que volitam no amor da promissão. Bem-vinda, alvorada, arte fazendo belo bom. Entre florindoria, ah, aliança homem-deus, já não é só arco-íris, é comunhão. Bem-vindo dia, bem-vindo dia, bem-vinda luz, bem-vindo dia. Considerações finais, Vanessa, despeça do pessoal. Sim, gratidão. Gratidão a todos que ficaram até o final. Gratidão. Depois a gente dá um jeito de enviar a balinha, tá? Mas gratidão imensa, imensa, imensa de vocês terem acolhido com tanto carinho o nosso convite para a gente passar essa noite juntos. Para a gente também é muito importante a gente, apesar da distância, mas a tecnologia, ela consegue passar sentimentos pelas palavras, né? E a gente sente realmente. Então, a gente fica muito feliz, principalmente agradecendo a Jesus mais uma oportunidade que ele nos deu de trabalho, né? Da gente estar aqui hoje fazendo, trabalhando naquilo que a gente gosta, né? E compartilhando, principalmente. Agradecer a todas as pessoas envolvidas, que são muitas pessoas que estão envolvidas, que estiveram envolvidas antes, que estão hoje. Várias pessoas que eu nem chamo de parceiros, são amigos. Né? Vários amigos que estão conosco. Todas as vezes que a gente se dispõe, não vamos, vamos junto, que a gente está junto, a gente se ajuda. E, graças a Deus, amizade é uma coisa muito preciosa, muito mesmo. Então, agradecendo muito, muito a vocês que ficaram até agora, tá? Essa última canção eu vou dedicar para minha mamãe, tá? Que ela gosta muito dessa música. Isso aí. E, né? Bom, agradecendo ao Júlio Adriano, pra minha nosso mamãe, parceiro. Não, pra nossa mamãe, né? Vou dividir a mãe com ele. Isso, nossa mãe. Né? E que Júlio, né? Ela, né? Nossa interlocutora aqui. Júlio Corrade. A voz da consciência. A equipe do Espiritismo.tv, Júlio Corrado, Thiago Franklin. E Ananias. E Ananias.
muito obrigada pela parceria. Pessoal da FEB TV, sempre parceiros. Felipe Vaz, um grande abraço, meu amigo. Denis Soares está aí também na, articulando, né? Denis, comandante. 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 É, tá sempre bacana. Débora, na vibração ali, ó, na assistência. Nossa Senhora, Débora abriu a casa pra gente, né, Débora, querida? Bacana. Ó, o João Furro, que tá ali escondidinho, João, ali, mexendo no som ali, que abriu a sua casa, o seu estúdio musical aí, para que a gente pudesse ocupar e fazer esses momentos aqui de música. Gratidão, né? Luiz. Luiz Henrique. Mais uma vez, né? Paulo, querido. Paulo Almeida. Né? Moram no nosso coração. E tantos outros que a gente gostaria de convidar, que estariam aqui presentes também. Mas, se Deus quiser, em 2022, né, estaremos juntos. É. Repetindo a fala. Hã? Ah. Ah, tá. Com os gatinhos também? É, ele falou que ia colocar o teu cachorro. Ele fez um telão lá, que legal, que legal. Acho que a Nenete tá lá com eles. Uhum. Ah, que bom, essa turminha bacana aí que dá força pra gente, que acompanha a gente desde o início, a gente tem... Ah, pra quem pergunta, né, quem quer escutar, tá nas as músicas. Sim, no Deezer, no Spotify, as músicas estão todas lá, tá? Pra quem, na plataforma também, né, do Espiritismo TV... E isso. No nosso site tem mais... Espiritismo.tv. Ah, desculpa, espiritismo.tv. Para quem quiser saber mais informações, tem o site www.timvanessa.com.br. Lá tem o contato da gente, tá? Contato por e-mail. E a gente demora um pouquinho para responder, mas a gente responde. Aliás, gente, espiritismo.tv tem um material riquíssimo, tá? Muita coisa, né, Thiago? Palestra, vídeos, shows... podcasts, até um podcast ainda daquele que a gente conversou sobre as músicas. Legal. A gente bate o papo, né? Muita coisa. Muito bacana. Muito bacana. Então, gente, uma boa noite para vocês. Como prece final, a gente vai cantar a canção Aos Pés do Monte. E como diz o Simão Pedro, Deus lhes pague.
ser justo e pobre de espírito ser. Tua palavra me sonda, me conta do reino que espera por mim. Eu te ofereço meu pranto, as dores da alma que quer renascer. Eu ouvi tua voz, teu falar me encantou, e segui caminhar, quis saber pra onde vou. Eis-me aqui, minha dor serenou. Eu ouvi tua voz, teu falar me encantou, quis seguir caminhar, quis saber pra onde vou. Eis-me aqui, minha dor serenou. Boa noite, gente. Boa noite. Fiquem com Deus. Obrigada.